Oi, gente, tudo bem? Hoje eu trouxe aqui para vocês uma receita rápida, simples, pra gente fazer bolo de pote. É uma massa super fofinha e que mesmo gelada, ela fica fofíssima. Então eu separei 3 ovos, 100 ml de óleo, 100 ml de leite, meio copo de 200 ml de amido de milho, um copo e meio de 200 ml de farinha de trigo, um copo e meio de 200 ml de açúcar. Essência que eu vou utilizar é de laranja e uma colher de sopa rasa de fermento em pó. A gente vai começar colocando os ovos na batedeira. Na velocidade alta eu bati até virar um creme fofo. Vou acrescentar o meu açúcar e vou continuar batendo pelo menos mais 5 minutos, tá? Agora eu vou acrescentar o óleo e o leite na velocidade 1, intercalando com a farinha e com o amido de milho e por último o fermento. Essa massa me rende 10 bolos de pote de 250 ml. Aqui eu separei uma forma de furo central, mas não precisa ter o furo, tá? Como é para bolo de pote, não necessariamente tem que ser sem furo. Então, aqui tava na frente, eu fui lá e peguei. Untei, enfarinhei, vou levar ao forno cerca de 35 minutos até assar por completo. Essa massa fica muito gostosa e todos os seus clientes vão amar. Prontinho. Olha só, o bolo saiu. Eu vou mostrar pra vocês como ele é fofinho. Vou achar. Ó, olha a fofura desse bolo. Olha como ele esfarela. Então, esse é o bolo que eu tô usando agora nos meus bolos de pote. Faça essa receita maravilhosa.